holding me back. I want you to hold out the palm of your hand. Why don't we leave it at that? Nothing to say, and everything gets in the way. Seems you cannot be replaced. Nova quarentona, meu carta. Zuzu, a concreta, né? Que tá fazendo 40 anos. Esse presentão aqui, quem ganha é você. Explica aí, querido. Serão 4 sorteios com 4 combos de prêmios e, claro, 4 sortudos ganharão. E para participar é muito fácil. A cada R$40 em compras, você ganha um cupom para concorrer aos prêmios que você escolher. A quarentona aqui está podendo. 40 anos da Concrete, 40 mil em prêmios para você. I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car in 4 years, no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar in. I can't stop. No, I can't stop. So baby. Você já ouviu falar da Val Esporte? É o site mais completo do Brasil. Aqui você vai encontrar de tudo. Acesse o site, preencha o seu cadastro e venha jogar com a gente. Val Esporte, aposta com saque rápido. Autopeça São Paulo dispõe de mão de obra especializada em veículos da linha diesel e conta com um estoque amplo de peças para melhor lhe atender, seja qual for o modelo do seu caminhão. Trabalhamos com todas as marcas. Só aqui você encontra desde alongamento de chassi, desempeno, restauração de implementos rodoviários, pneumáticos, transmissão, alinhamento, balanceamento, serviços de solda e muito mais. Venha e confira. Autopeça São Paulo, o melhor preço com o melhor atendimento. Autopeça São Paulo dispõe de mão de obra especializada em veículos da linha diesel e conta com um estoque amplo de peças para melhor lhe atender, seja qual for o modelo do seu caminhão. Trabalhamos com todas as marcas. Só aqui você encontra desde alongamento de chassi, desempeno, restauração de implementos rodoviários, pneumáticos, transmissão, alinhamento, balanceamento, serviços de solda e muito mais. Venha e confira! Autopeça São Paulo, o melhor preço com o melhor atendimento. Nova quarentona, meu carta. Zuzu, a concreta, né? Que tá fazendo 40 anos. Esse presentão aqui, quem ganha é você. Explica aí, querido. Serão 4 sorteios com 4 combos de prêmios e, claro, 4 sortudos ganharão.
E para participar é muito fácil. A cada R$40 em compras, você ganha um cupom para concorrer aos prêmios que você escolher. A quarentona aqui está podendo. 40 anos da Concrete, 40 mil em prêmios para você. I know it breaks your heart, moved to the city in a broke down car and 4 years, no calls, now you're looking pretty in a hotel bar and I can't stop, no I can't stop. Autopeças São Paulo dispõe de mão de obra especializada em veículos da linha diesel e conta com um estoque amplo de peças para melhor lhe atender. Seja qual for o modelo do seu caminhão, trabalhamos com todas as marcas. Só aqui você encontra desde alongamento de chassi, desempeno, restauração de implementos rodoviários, pneumáticos, transmissão, alinhamento, balanceamento, serviços de solda e muito mais. Venha aí e confira. Autopeças São Paulo, o melhor preço com o melhor atendimento. Valsport é o site mais completo do Brasil. Aqui você vai encontrar de tudo. Acesse o site, preencha o seu cadastro e venha jogar com a gente. Valsport, aposta com saque rápido. Estamos de volta aqui da Arena Salt Beach Sport.
Mossoró Rio Grande do Norte no ITF BT 50. Partida agora entre Fabrício Neis e Miguel Pérez, dupla número 1 do torneio, versus Mauro do Espírito Santo, Álvaro do Espírito Santo e Mauro de Fortaleza. Entre instantes, pessoal, os atletas já terminaram o aquecimento. Daqui a pouquinho começa a partida aqui. Valsport é o site mais completo do Brasil. Aqui você vai encontrar de tudo. Acesse o site, preencha o seu cadastro e venha jogar com a gente. Valsport, aposta com saque rápido. Volta aqui, vai iniciar a partida. Fabrício Neis no saque. Ace de Fabrício Neis, belo saque, procurando o corpo de Álvaro, sacando entre a 2 e a 1. Saque de canhoto é sempre complicado. Agora conta com a sorte, Fabrício Neis. Bola toca a fita, desvia, 30-0. Ace de Fabrício Neis, 30-0. Fabrício, belo saque, Miguel Pérez. Primeira vez que Miguel Pérez toca na bola, a bola acaba ficando na rede. 30-15. E tem torcida ali para Mauro e Álvaro, viu? Lembrando que o garoto Mauro, ele é de Fortaleza, então tem muito cearense, até pela proximidade das cidades, Mossoró e Fortaleza. Então, tem torcida para Mauro e Álvaro. E novamente, duas vezes no mesmo game, Fabrício Neis saca a bola, toca na fita, desvia e eis de Fabrício, 40-15. Belo saque de Fabrício Neis. Como já é de costume, Fabrício saca um absurdo. Acabou sacando no Mauro, no Álvaro. E o Álvaro não conseguiu efetuar a devolução. Primeiro game vai para Fabrício e Miguel Pérez. Tomás, a gente vinha conversando da regularidade do Fabrício. E ele confirma seu serviço, comprovando tudo que a gente vinha conversando. O homem é regular demais, hein? E agora temos Álvaro no saque. Saca Álvaro em 0-1. Conversa aí entre Álvaro e Mauro. Definir a melhor estratégia para esse primeiro ponto. No serviço, Álvaro.
Saque forte de Álvaro. Bela devolução do Miguel, hein? Linda defesa. Linda defesa de Álvaro. A bola foi na paralela. Belo ponto. E olha que Miguel Pérez já fez uma devolução incrível de saque. O Álvaro, mesmo contrapé, conseguiu efetuar a defesa. E um belo ponto aqui na arena. Levando a torcida ao delírio. 15-0. Belo saque de Álvaro, curta, lobby de Álvaro, bola acaba saindo, 15 iguais. Álvaro tem um saque potente também, viu, Cleios? Até porque o cara é alto pra caramba, no mínimo tem 1,93m aqui, saca forte. Dado de Álvaro, curta, curta, entrada de Miguel Pérez. Miguel Pérez antecipou a jogada, puxou a bola curta para cima de Mauro. 15-30. Álvaro conversa com Mauro falando, não dá bola no meio, não dá bola no meio. 15-30. Pra fora, acaba pegando mal na raquete o saque de Álvaro, colocando fora, chance de quebra, três chances de quebra para Miguel Pérez e Fabrício Neis, 15-40. Saque rodado de Álvaro, erro não forçado de Miguel Pérez. Após o backhand slice de Álvaro, Miguel Pérez acaba cometendo erro não forçado de smash. Quase acerta aqui a gente, acertou aqui a nossa cabine. Saque forte. E agora a sorte veio para o lado do Álvaro. Saque firme. Bola acaba desviando na rede, tirando qualquer possibilidade de devolução de Miguel Pérez. 30-40. Saca Álvaro. Álvaro acaba forçando o saque, o serviço sai muito, certa placa. Está quebrado o serviço de Álvaro. Miguel Pérez e Fabrício Neis tem agora 2-0 no primeiro set. Bom início de Miguel e Fabrício, quebrando de cara o serviço de Álvaro. Saca agora Miguel Pérez. Lobby, Fabrício, e bola em Fabrício é perdido. Fabrício não erra nada, o cara muito concentrado, muito compenetrado. Belo smash rodado para abrir 15-0. Erro de saque de Miguel Pérez, 15 iguais. É 15, ponto, devolução de Álvaro para fora.
Gancho de Álvaro. Belo gancho de Álvaro para cima de Fabrício Neis, que não consegue segurar essa defesa. A bola acaba saindo na paralela. 30 iguais. Bola curta, lobby, bela defesa, Miguel Pérez, que sorte, a bola acabou flutuando, Miguel Pérez entrou para fazer um smash, a bola bate na ponta da raquete, encobre o garoto Mauro, ponto de Miguel Pérez e Fabrício Neis, 40-30. Ação aqui de Miguel Pérez e Fabrício Neis. Saque na 2. Bela devolução de Mauro. Eles conseguem o 40-40. 40-40 na Smash TV, meu amigo Cleio. Você é o quê? É matar ou morrer, meu amigo Tomás. E agora, o que é que Miguel vem nesse serviço? E eles estão contando com a sorte, meu. Já é a terceira ou quarta vez que Miguel Pérez e Fabrício Neis sacam a bola, bate na fita, desvia e impossibilita a defesa dos atletas adversários. E ele, nesse momento, eles têm 3-0 na quadra para Fabrício Neis e Miguel Pérez. Você tem toda a razão, amigo Tomás. O Miguel sacou, contou com a ajuda do quinto elemento e firmou o seu serviço. Os homens, além de jogar muito, ainda estão com sorte. Gostaria de solicitar, né, que todos que estão assistindo se inscrevessem aí no nosso canal do YouTube, Smash BT TV. Também vai no nosso Instagram, porque amanhã tem promoção, hein? Amanhã tem sorteio. Amanhã tem pack de bolas Vibe e camisa da Vibe, hein? Você que tá jogando ruim, é a sua oportunidade. Sempre é bom jogar com a bolinha nova. E essa transmissão, Tomás, é um oferecimento da Salt Beach, a melhor arena do Nordeste. Vamos de volta agora. Saca Mauro em 0-3. E o saque fica na rede. Saque de Mauro, garoto de Fortaleza. 0-15. Pelo saque, Miguel. Lobby. Miguel Pérez vai no terceiro andar e acaba cometendo um erro na rede. Eles tentaram duas vezes dar o lobby no Miguel. A primeira, Miguel conseguiu passar a bola. Na segunda, ele forçou um pouco mais, deixando o smash na rede. Ponto para Mauro e Álvaro. 15 iguais. Tomás, será que eles estão usando a estratégia de tirar o Miguel e o Fabrício de perto da rede, porque os homens estão acertando tudo, hein? É o saque de Mauro. Mauro saca em Miguel Pérez. Agora Miguel Pérez vem cometendo um pouco mais de erros. A dupla Mauro e Álvaro vem procurando Miguel na partida. Até porque o Fabrício Neis é um cara muito concentrado, então dificilmente ele vai cometer um erro. Né? E sobre a estratégia, bom, acho que pra mim eles estão buscando o Miguel Pérez, que é um cara que sempre vai fazer algo diferente. E quando você tenta fazer algo diferente, você corre mais riscos durante a partida. Então, mas vamos seguir aqui. 30-15. Belo saque Mauro, entrada. Out bola. 30 iguais. Belo saque Mauro no meio. Miguel Pérez devolveu. Bola flutuou. Mauro fez a entrada na paralela, mas a bola saiu na profundidade. 30 iguais. Tomás, sempre é bom lembrar que estamos aqui na categoria Pro masculina, nesse ITF 50, premiação de $4.000. Tomás, eu fiquei sabendo que Mossoró, próximo ano, tem a possibilidade de receber o ITF 200. Mossoró é uma das poucas cidades hoje, a Arena South Beach é uma das poucas arenas que tem a capacidade de receber um torneio de grande porte. São 22 quadras ao ar livre, mais 4 cobertas.
Hoje, Mossoró está pronta para receber o ITF BT 100, ITF BT 200. É o crescimento do beach tênis na nossa região. Graças a Salt Beach, grande abraço para Edivaldo, dono e proprietário da Salt Beach Arena. Temos o serviço do Mauro quebrado. Nesse momento, o Fabrício Neis vai sacar em 4-0. Fabrício Neis no saque, 4-0. Belo saque rodado de Fabrício na 5, em cima de Mauro. Ele não consegue fazer a devolução, é difícil. Fabrício, além de sacar forte, saca com muito efeito e ainda tem a vantagem de ser canhoto. Então é complicado quebrar o serviço do Fabrício Neis. Ex-tenista, ex-número 17 do mundo, ranking mundial de duplas. Bela bola, entrada de Álvaro, bela entrada de Álvaro sobre Miguel Pérez, que não consegue fazer a defesa. 15 iguais. Belo smash de Álvaro. Miguel Pérez ainda fez uma defesa incrível, a bola flutuou. Álvaro veio no gancho, no contrapé de Miguel Pérez. Belo ponto do Álvaro aqui na arena. 15-30, saca Fabrício Neis. Coisa incrível aconteceu. O Fabrício Neis cometeu um erro, né? Acabou nesse momento decisivo cometendo um erro de saque. 15-40, 3 chances de quebra para Álvaro e Mauro. Saca na 3 e aí ele volta a fazer aquilo que ele faz de melhor. Não cometer erros, sacar bem rodado. 30-40, Fabrício Neis e Miguel Pérez. Belo saque de Fabrício, buscando a 4, o corpo do Mauro. Mauro até fez a devolução, mas a bola acabou indo profunda, flutuou e foi fora. 40-40, é aquele momento chave, quebrar ou confirmar. 40-40, meu amigo Cleis, é? Na Smash TV, é matar ou morrer? No saque, Fabrício Neis. Saque na 4, Fabrício, lobby. Bela defesa de Álvaro, entra no gancho, defesa do Fabrício, slice. Belo lobby Miguel, Mauro ataca, defesa do Miguel. Bela curtinha. E Álvaro vem pra forçar e fechar o ponto. Mas acaba ficando na rede. Erro de smash de Álvaro. Tá confirmado o saque de Fabrício Neis. Nesse momento eles têm 5-0 no primeiro set.
de Álvaro. Miguel Pérez entrou na inventalha, bola baixa de Álvaro. Miguel ainda conseguiu fazer esse belo golpe aqui na arena. Álvaro no saque. Álvaro e Mauro comentam agora. Álvaro no serviço. Belo saque rodado. Entra Álvaro, lobby Fabrício. Fabrício curta. Bela entrada de Mauro. Bela entrada de Mauro. Entrou firme. Fez esse belo ponto para a dupla Álvaro e Mauro. E a torcida chama Mauro e Álvaro. Belo saque, Álvaro. Bela devolução do Miguel Pérez. E tá aí Fabrício Ney, sempre sólido. Belo smash. Quarenta. Vamos com Álvaro no serviço. 40-40, ponto decisivo. Novamente Álvaro no 40-40, comete um erro não forçado de saque. Já a segunda vez que Álvaro no 40-40 erra o seu serviço. Quebrado agora, termina fim de primeiro set aqui na Arena Salt Beach. Miguel Pérez e Fabrício Ney vencem o primeiro set por 6-0. Nova quarentona no testa. Zuzu, a Concrete, né, que tá fazendo 40 anos. Esse presentão aqui, quem ganha é você. Explica aí, que lindo. Serão 4 sorteios com 4 combos de prêmios e, claro, 4 sortudos ganharão. E para participar é muito fácil. A cada 40... Saca Miguel Pérez. Saque de Miguel Pérez sobre Mauro. Até penso que essa bola ia fora, mas o Mauro acabou pegando a bola... Bateu na ponta da raquete. Deu desvio, ponto de saque de Miguel Pérez. No serviço, Miguel Pérez. Saque em cima de Mauro. Novamente, Miguel Pérez sacando no corpo de Mauro, que não consegue fazer a devolução. 30-0. Miguel saca em Mauro novamente. Entrada do Fabrício. Bola sobrou. Miguel Pérez. Fintou que ia dar uma pancada e apenas colocou a bola no contrapé de Álvaro. Belo ponto de Miguel Pérez, 40-0. 4 chances para confirmar o serviço. E aqui do lado temos o Consolation, né? Temos o Salsicha jogando. Saque Miguel Pérez. Lobby. Acabou saindo. Erro de Miguel Pérez. Tentou um lobby aqui no gigante Álvaro. Não é fácil, não. Ponto de saque de Miguel Pérez.
Serviço confirmado, 1-0, Miguel Pérez e Fabrício Neis no início do segundo set. Mauro vem sacar em 0-1, segundo set. Saque bate no quinto elemento, volta. Lindo smash de Mauro, lindo smash. Miguel Pérez ainda defende, mas volta alta. E o Mauro faz um lindo ponto. Mauro sacando em 15-0. Aqui na 3, trabalha uma bola curtinha, curtinha, lobby, out, bola, 15 iguais. O Mauro, representante cearense, vem no saque em 15-15. Vamos ver que estratégia ele vai usar. Saque em I para confundir. Saca na 3, a bola volta alta. Lobby de Miguel. Trabalha a bola, lobby. Boa bola. Que lobby espetacular do Miguel Pérez. 15-30. Mauro fica na rede, pena, que pena, 15-40. A dupla Miguel e Fabrício tem agora 3 chances de quebra. O Mauro fica novamente na rede e o Miguel e o Fabrício abrem 2-0 de vantagem no segundo set. Meu amigo Tomás, no beach tênis, quando a gente faz 6-0 num set, a gente chama de pneu. E dois sets de 6-0, meu amigo Tomás, é o famoso a bicicleta, que é dois pneus. Você sabia dessa, Tomás? Pois é, meu amigo. Se confirmar aqui 6-0, 6-0, Mauro e Álvaro voltam para casa com a bicicletinha. Fabrício saca na 3 com muito efeito, faz 15-0. Fabrício muito concentrado, vem pro serviço, saque na 2. Confirma seu saque. 30-0. Fabrício vem, 30-0, saque na 2, out, bola, Miguel tenta uma curtinha, que pena, foi pra fora. 30-15. Fabrício vem sacando em 30-15. Tem explorado bastante a 2. Ace do Fabrício, que saque, hein, garoto?
Esse gaúcho joga demais. Ele traz essa habilidade do tênis. Quando jogava duplas, chegou a ser o 17º do mundo, hein? O homem é bom. O que mais impressiona do jogo dele é a regularidade. O Fabrício raramente erra. Vem pro saque, 40-15. Saque na 2, lobby do Miguel, volta a bola, trabalham, 40, o Miguel erra, alto e bola, 40-30. 40-30. Fabrício vem pra... Fica na rede. E temos agora o famoso 40-40, que na Smash TV é matar ou morrer. Saque na 3, trabalha a bola, out bola, confirma seu serviço e abre 3-0, 3-0. Que campeonato, que ITF, essa dupla, Miguel e Fabrício, vem fazendo. Já levaram o ITF 10, estão passando para a semifinal. Amanhã teremos, hein, as semifinais e finais do ITF 50. Quem será que vai levar os 4 mil dólares? Já temos o Ayrton Trator na semifinal. E amanhã eles aguardam seus adversários. E o pessoal de Mossoró, que tá aqui em Mossoró, corre aqui pra Salt Beach Tennis. O forró tá bom, hein? O forró tá bom. O Álvaro vem pro saque em 0-3. Ele é um atleta alto. Sua estatura, assim, mede 1,93 m. Tem um saque muito forte. Mas no outro lado tem o Fabrício e o Miguel, hein? Lá a bola não cai fácil. Então vamos... O Álvaro sacando em 0-3. Segundo set. Bola na 3. Lobby. Boa bola, que lindo lobby do Álvaro. Álvaro vem pro saque em 15-0. Out bola, 15 iguais. Álvaro vem pro saque, iguais em 15, saque na 3, trabalha uma bola curtinha, lobby do Miguel, parece que ele colocou com a mão essa bola, espetacular esse lobby do Miguel, fazendo 15-30. O Álvaro vem pro saque em 15-30.
usa a estratégia de saque em I para enganar os adversários, saca no Fabrício, trabalha uma bola curtinha, out bola, 15-40, e a dupla Miguel e Fabrício tem 3 oportunidades de quebrar o serviço do Álvaro, hein? Era muito importante o Álvaro e o Mauro confirmar esse serviço para não distanciar no placar. Que assim vai abrir 4-0 e fica difícil, hein? Concentra. Saque, out bola. 4-0 para Fabrício e Miguel Pérez. Miguel vem pro saque, linda curtinha de slice, ele tirou essa bola do tênis, hein, fazendo 15-0, o Miguel é habilidoso demais. Miguel Pérez vem pro saque em 15-0. Saque na 3, lobby do Fabrício, devolve no lobby, Miguel devolve, trabalha uma bola curtinha, lobby, boa bola, 30-0. Que ponto bem trabalhado. Ace, que saque espetacular do Miguel Pérez, com muito efeito, muita potência, o Álvaro não viu nem a cor da bola. 40-0, saque na 2, Álvaro dá um lobby, a bola volta, Fabrício, Álvaro, backhand tênis, out bola, 5-0, que backhand, viu? Que backhand tênis agora do Fabrício Neis. Tá quebrado. É, serviço. Foi o Miguel Pérez que estava sacando? Miguel Pérez confirma o seu serviço. Abre 5-0 nesse momento. Depois teremos o saque do Mauro. Buscando sobrevivência. Ou a quebra para terminar a partida em 6-0. Lembrando que o ITF BT50 é a organização Arena Salt Beach Sports, tá? Aqui em Mossoró, Rio Grande do Norte. E agora temos 05, saca Mauro. Mauro vem sacando em 5-6, Tomás, com aquela pressão que não conseguiu confirmar o serviço no jogo, mas ele tem agora a oportunidade de mudar esse cenário. Vem aí sacando com estratégia do saque em I, bate na rede, o Miguel não pega e 15-0. Conta com a sorte agora o garoto Mauro, né? Ele que tá sacando na pressão, sacando em 0-5, não é fácil confirmar o serviço e ter a pressão de poder ser quebrado e fechar o jogo. Mas contou com a sorte. Bola desviou, não conseguiu pegar a devolução do saque. Miguel Pérez, 15-0. Bela devolução, Miguel. Entrada de Álvaro. Mauro fez uma bela transição, mas acabou acelerando a bola para fora. 15 iguais. E detalhe, ó, Cleus. Olha a vontade que tá o Fabrício Neis e o Miguel Pérez de terminar essa partida em 6-0. Poderia ser um jogo mais fácil, tá 5-0, o pneu tá relaxado, porque o jogo está fácil, mas não. Estão ali, ó, focados em tentar quebrar o saque do Mauro e fechar a partida. O
Lobby, lobby. Miguel força o gancho. Ele poderia passar, mas... fez a escolha errada. Acelerou demais esse gancho. A bola acabou ficando na rede. 30-15. Dupla chance, três chances de confirmação de saque para Mauro e Álvaro. Formação aí, Mauro no saque, saque firme. Os dois, Mauro e Álvaro, foram para o lado esquerdo. Miguel Pérez viu o deslocamento, apenas colocou do outro lado, é... foi igual um pênalti. Bola para um lado, goleiro para o outro. Mauro, bola sobra para Álvaro. Álvaro é muito grande, está aí, confirmado. Livra o pneu. E agora temos o saque de Fabrício Neis. Saca Fabrício Neis em 5-1. Tomás, grande expectativa de fechar esse jogo, porque o Fabrício vem confirmando todos os seus serviços nesse campeonato. Sim. Até agora, só houve um serviço que o Fabrício não conseguiu confirmar, foi contra o Mocegão aqui da Arena. Saque na 2, curtinha. Out-bola. Foi um belo serviço. Neis no corpo, Miguel Pérez puxa a bola na curta. Álvaro tentou salvar com o lobby em Miguel, a bola acabou saindo. 15-0. Belo saque de Fabrício Neis. E Mauro conseguiu tirar essa bola aí do... cara, fez mágica o garoto Mauro. Pegou na ponta da raquete, Miguel ia fazer a entrada, a bola foi no contrapé dele. 15 iguais. Saque. Bela devolução de Mauro. Fabrício com a bola nos pés, acabou levantando. Álvaro fez a entrada. 15-30. Álvaro entrou muito bem. Acabou acelerando a bola com o Miguel Pérez, que nada pôde fazer. Momento 15-30. Saque rodado. Bola toca na fita. Miguel. Bela o saque de Fabrício. Miguel volta, toca na fita. Mauro tenta o lobby, a bola vai fora. Saca Fabrício Neis em 30 iguais. Erro de saque de Fabrício Neis. Ele olha para a raquete. Procura entender o que foi o motivo do erro do saque. Miguel fala, ó, tranquilo. Vamos pro próximo. 30-40. Saca Fabrício Neis em 30-40. Saque firme de Fabrício. Miguel Pérez apara. A bola no forehand invertido. Pena, pena. Álvaro e Mauro tentaram logo Miguel Pérez. Acabou tentando salvar a bola de gancho. Um gancho de backhand. Bola acaba ficando na rede. Tá quebrado o saque de Fabrício Neis. Acho que é a segunda ou terceira vez em todo o campeonato. É, acredito que desde o BT10 e o BT50, eles tiveram no mínimo ali 6, 7 partidas e apenas duas vezes o Fabrício Neis foi quebrado. Coisa rara. Já já voltamos com o saque de Álvaro em 2-5.
ataque, Álvaro, saca agora Álvaro em 2-5. Conseguiram se manter vivos na partida. Né? Formação aí. Belo saque de Mauro. Lá a bola. E Mauro vinha comentando que agora ia sapecar a bola. A bola flutuou. Mauro fez a entrada. Bela bola. Belo ponto de Álvaro e Mauro. Eles combinam a jogada. Jogada pronta. Álvaro no serviço 15-0. Belo saque de Álvaro. Lobby, lobby. Miguel acelera a bola. Muito efeito na bola. Procurando o backhand de Álvaro, que não consegue segurar nessa defesa. Manter a bola dentro da quadra. A bola sai na paralela. 15 iguais. Belo saque na 3. Bola flutua. Flutua novamente para Mauro, que smash firme. Contra pé de Miguel Pérez. 30-15, Álvaro e Mauro. Amigo Tomás, o Mauro e o Álvaro entraram no jogo, hein? Os meninos cresceram nesse segundo set e temos uma grande partida. Erro de saque, uma pena. Erro de saque de Álvaro, 30 iguais. Saque na rede. Saque, Álvaro tirou a pressão do saque. Mauro fez uma bela entrada de backhand no meio dos dois jogadores. Miguel esperou por Fabrício, Fabrício esperou por Miguel. Belo ponto de Mauro. 40-30, chance de confirmar o saque. Duas chances para Mauro e Álvaro se manterem vivos na partida, fazerem 5-3. Saque cortado de Álvaro. Bom, Fabrício encontrou uma devolução incrível. Depois deles tirarem o peso do saque. Fabrício fez mágica aqui. 40-40. E temos o quê? Match point na arena. Agora é Mauro e Álvaro salvar e continuar vivos. Ou finalizar a partida para Miguel Pérez e Fabrício Neis. 40, meu amigo Cleio, você é o quê? Matar ou morrer? De Álvaro, bola no back Fabrício. Fabrício faz uma bola mágica. Smash, defesa de Álvaro. Que bola de Álvaro! Que bola! Grande defesa, usando o backhand, conseguindo um lobby incrível do garoto Álvaro. Fabrício Neis fez um belo smash no corpo de Álvaro, usando muito efeito. Álvaro teve muita qualidade e tranquilidade para defender, lobar ao mesmo tempo o Miguel Pérez fazer um lindo ponto, salvando 40-40. Belo ponto. No serviço agora, Miguel Pérez em 5-3. Belo saque, Miguel. Defesa de Mauro. Lobby pra fora, fora, fora. Nesse momento, a torcida chama Álvaro e Mauro. 30-0-15. Saque a Miguel Pérez pra fechar o jogo. Lembrando, tá? Eles tinham 5-0. Agora tá 5-3-0-15. Bom momento da dupla, Mauro e Álvaro. Saque na 3, Fabrício. Miguel Pérez, lobby, lobby, Mauro. Mauro acelera a bola em Miguel. Miguel faz incrível, uma defesa incrível. Levanta a bola, Álvaro. Novamente Miguel faz milagre. Lobby, Mauro no gancho. Sobrou para Álvaro. Lá, bomba! Bomba de Álvaro aqui na quadra. 2. Belo ponto. Que smash do gigante Álvaro. Bela sequência de defesa de Miguel Pérez. Mauro acelerou a bola de smash com efeito. A bola flutuou.
E Álvaro fez buraco aqui na quadra. .030, saca Miguel Pérez. Sai firme Miguel Pérez e Mauro. Entrada, Mauro. Lobby Fabrício Neis. Erro de Fabrício Neis. Depois de um belo lobby de Mauro, usando o backhand no contrapé de Fabrício Neis, ele acaba tentando um gancho, a bola fica na rede. 0-40 e temos 4 chances de quebra para Álvaro e Mauro. Estão vivos na partida. Miguel Pérez, saque Mauro. Entrada de Fabrício. Entrou Miguel. Erro. Pena. A bola saiu por pouco. Depois uma bela troca de bola. Álvaro forçou um pouquinho. A bola acabou flutuando por pouco. Saindo. 15-40. Álvaro e Mauro tem mais 3 chances de quebra no saque de Miguel Pérez. Miguel, bola curta, entrada de Mauro, tentou o lobby ficou muito curto, facilitou a vida do Fabrício Neis, que facilmente entrou, acelerou a bola no meio dos dois. .30-40, ainda tem mais 2 chances de quebra para Mauro e Álvaro. Saque firme do Miguel em cima do Mauro, lobby, bomba, grande defesa de Álvaro, lobby, Fabrício, Álvaro. Bomba de Miguel Pérez. Álvaro já tinha feito uma defesa incrível no primeiro smash de Miguel. Bola flutuou novamente. Miguel Pérez dessa vez não vacilou. Forçou o smash em cima de Mauro. Acabou ganhando ponto e tem aquele momento. Novamente. 40-40. 5-3. É fechar o jogo ou salvar o ponto e se manterem vivo a dupla Mauro e Álvaro. Cleio, você acha que termina a partida agora ou Mauro e Álvaro sobrevivem? Na Smash TV, 40-40, é matar ou morrer. Lá vem o Miguel Pérez. Miguel no saque. Saque, hein, Mauro. Entrada, a bola. A bola ia fora, eu acho. Eu achei que a bola ia fora e Mauro pegando. Termina, Miguel Pérez. Bela partida, bela recuperação. Eu ia cantar que a bola ia fora. Mauro acabou colocando a mão. A bola flutuou e sobrou para Miguel Pérez entrar e fazer um buraco na quadra. Grande vitória de Miguel Pérez e Fabrício Neis. Galera, estamos aqui de volta diretamente da Smash TV com a dupla Mauro e Álvaro. Mauro que é de Fortaleza, Álvaro que é de Vitória, Espírito Santo. Galera, vocês tinham a torcida a favor, a torcida estava toda a favor de vocês. Pô, Mauro também ser aqui de Fortaleza, cidade vizinha a Mossoró. E tem muitos atletas cearenses. Assim, a torcida fez a parte deles, vocês também tentaram. Do outro lado tem uma dupla muito forte. Tinha o Fabrício Neis e o Miguel Pérez. Comenta um pouco sobre essa partida ali. Vocês tiveram 0-5 nesse segundo set, foram buscar o jogo, tiveram a chance agora no 0-40 para se manterem vivos, buscar um 4-5. Não conseguiram, até eu na transmissão estava lá, ia cantar a bola fora que o Miguel Pérez ia colocar. Mauro enfiou a mão, salvou, a bola acabou flutuando para o Miguel e ele entrou para fechar o jogo no smash. Comenta. Como é que está sendo a experiência de estar aqui em Mossoró, na Arena Salt Beach? Sabemos que nós tentamos fazer a melhor estrutura para todos vocês. Espero que tenham gostado e comenta um pouco da partida, Mauro. Primeiramente, eu queria agradecer o Cida, agradecer o Álvaro, que é um grande jogador, para mim um dos melhores do Brasil e do mundo.
topou vir me ajudar aqui e para ele esse campeonato só como treino, mas veio me ajudar, sou grato para sempre. Enfim, tivemos a oportunidade, vários 40 iguais aí do primeiro set, do segundo. Enfim, a experiência fica. Um aprendizado, mas outro dia a gente consegue ganhar. E sou grato. Cantei, peguei a bola fora. Pensei que era fora, mas não consegui deixar na dúvida, ponto importante. Mas acontece, mérito dos adversários. Passar a palavra pro Álvaro um pouquinho. Valeu. É, primeiro parabéns pela estrutura aí. É, a gente que roda o circuito mundial aí, é difícil a gente ver uma estrutura igual essa. Estrutura realmente muito legal de vocês, parabéns pelo evento. É, o jogo foi isso, cara. A gente, desde o início aí, desde o primeiro set, a gente tava... foi 6-0, um placar esticado aí, mas a gente teve 4-40 iguais no primeiro set. Então eu falei pro Mauro, desde o início do segundo set, eu falei, cara, mantenha a bola, que a gente tá bem no jogo. A gente tá perdendo alguns pontos importantes, alguns 40 iguais, mas se mantém, que eu acho que tem jogo ainda. É, o placar não condiz, na verdade, Álvaro, com o resultado, né? Então assim, não condiz com a partida. Então assim, quem vê um 6-0 pensa que foi 40-0, 60-0, cada game, na verdade não foi. Foram muitos 40-40, que foi um erro bobo de saque, foi uma bola que batia na fita e caía. Então assim, o placar de 6-0 no primeiro set não condiz, assim como estava no segundo set 5-0, vocês foram buscar uma partida, tiveram uma grande oportunidade de se manter agora no 5-4, acho que isso aí vai ficar na cabeça, para prolongar, porque o Mauro depois sacaria, né? Então, E a energia tinha mudado desse set aqui já, né, cara? Os erros, né, tinha subido. Então acho que esse ponto aí ia mudar bastante coisa do jogo, né? A torcida já tava mais eufórica. Sim, então, e estavam conseguindo fazer uma bela entrada, né? Tamo junto. Parabéns aí pela estrutura. Obrigado pela torcida, galera que tá toda torcendo aí do Espírito Santo. Galera, os capixabas que sempre me seguem aí, obrigado. E é isso, nós que agradecemos a vinda de vocês. Sei que não é fácil sair do Espírito Santo e vir pra Mossoró, pegar voo, é cansativo. Mauro, vim de Fortaleza. Nós que agradecemos a presença de vocês aqui para brilhantar o nosso torneio, o nosso campeonato. Espero que tenham outros e outros. Tem um BT100, BT200 e que vocês estejam aqui conosco. Tem estrutura para isso. Bem, nós que agradecemos a vinda de vocês. Obrigado novamente. Parabéns. Valeu. Obrigado. Vamos para a próxima. Valeu. Um abraço. Valeu, galera. E agora aqui a dupla vencedora. Miguel Pérez e Fabrício Neis. Final? Semifinal ainda, é amanhã, né, o jogo. Então, teve um jogo de quartas-finais, tiveram belas oportunidades. Acho que primeiro set foi 6-0. Claro, teve muitos 40 iguais que vocês tiveram e souberam aproveitar as oportunidades. Segundo set estava 5-0. Deixaram os caras crescerem. Alguns erros ali bobos, momentos cruciais. Mas também souberam sair do buraco, né, quando estava 3-5, e fechar o jogo na bola que parecia fora. O Mauro foi lá, salva a bola, o Miguel aproveitou a oportunidade no smash, fez um buraco na quadra e fechou o jogo. Nem entrar aquela bola ali. Então, Miguel, como é que comenta um pouco ali? A torcida conta, né, Miguel? Porque o menino também, o Mauro é daqui de Fortaleza, então seria normal ter muitos atletas jogando na categoria amadora contra. Fala, galera. Primeiramente, boa noite. Agradecer de novo a cobertura aí excelente da Smash. Tá crescendo muito o esporte aí com essa cobertura maravilhosa. Agradecer ao espaço aqui, a Salt Beach Arena. É um espaço incrível. A galera recebeu a gente muito bem. Quanto ao jogo, a gente sabia que seria um jogo muito difícil. Álvaro já é experiente no beat, Mauro está crescendo agora, mas tem uma boa bagagem também. A gente conseguiu impor nosso ritmo, concentrando dentro de quadra, focando só nos pontos, eu e meu parceiro. O tempo inteiro energia positiva. E acho que a gente conseguiu abrir um placar bem favorável para a gente. Eles começaram a crescer, mas acho que a gente conseguiu impor o jogo ali no finalzinho e sair com essa vitória. Quanto à torcida contra, a gente já pegou um jogo aqui, né, contra o Morcegão, que foi pior que isso, parecia samba, pagode, era tanto barulho, mas é o que ele falou, a gente tem que estar focado dentro de quadra, só eu e ele, depois comemora com a galera, mas estou muito feliz com essa vitória. Acho que, na verdade, todo mundo torce muito por Miguel Pérez e Fabrício Neis aqui. Acho que é um jogos específicos que tem a turma de uma cidade, de uma região, que fica ali por trás torcendo. Mas, assim, é fantástico ver vocês jogando. Vocês dão um show dentro de quadra. Fabrício, comenta um pouco sobre essa partida. Jogo duro. Aparentemente, quem vê o placar 6-0, ali 5-0, vai fechar 6-0, 6-0. Foi fácil o jogo.
Não, eu acho que assim, tipo, eu acho que só o beach tennis proporciona essas aventuras, essas loucuras de viradas e reviradas, né, e viravoltas. Então, assim, feliz com a vitória, feliz com mais uma atuação muito boa. Eu acho que foi certamente a nossa melhor atuação. Não, eu acho que o placar falou por isso, né? Tipo, 6-0, 5-0 numa dupla que um é top 100, o outro eu não sei, mas são dois caras com um grande potencial aí no circuito. É tudo uma novidade, tô feliz, parece que não, vocês acham que não, eu sou o homem de gelo agora, fiquei apelidado de homem de gelo, mas não, eu sou um cara querido, sou um cara que dou muita risada, faço muita brincadeira, mas quando chega na hora do play, a gente aperta o play e fecha a cara e vamos embora. Sim, é exatamente isso, na hora do jogo, a gente fala que o Fabrício é um homem de gelo porque ele é muito concentrado, é um cara que assim, ele não inventa muitas jogadas, ele sempre faz aquele feijão com arroz, bem feito. Então, a forma dele se concentrar é essa, não tem outro jeito. Fora de quadro, o Fabrício é esse cara aí, ó, simpático, igual o Miguel Pérez. E a gente que agradece a vinda de vocês pra cá, tá sendo super sucesso. Agradecemos demais, Miguel, Fabrício, vocês estarem aqui. A gente agradece aí pela recepção maravilhosa. Agora, meus agradecimentos aí, né, patrocinadores, Heroes, Alex Solera, meu segundo pai, Marco Lolli, Andrea Tonelli, meu treinador do Gutierrez, melhor coach do mundo. Minha família, que eu tenho certeza que tá lá na orla assistindo com a galera. Mandar um beijo para todo mundo aí. Beijo pai, mãe, Gabriel. Agradecer também a família Sato lá que tá me hospedando em Campinas. E é isso, tô muito feliz. Agradecer todo mundo que tá sempre na torcida por mim, pelo meu sucesso. E mandando energia positiva que eu me motivo cada vez mais. Muito obrigado a todo mundo. Agora o Fabrício vai agradecer. Eu tô agradecendo a cada jogo, né? Tá, o pessoal vai ficar que bom, romântico tá lá. Vou ficar um cara romântico. Tanto não, beijo e abraço perdendo, que eu mando. Né? Não, mas, de novo, acho que agradecer a minha esposa aí, que sempre que possível ela tá comigo nos torneios. Infelizmente ela não conseguiu vir por ser um pouco mais distante aqui, né? Em função do trabalho. E agradecer ao patrocinador, agradecer a mulher do meu pai, a Gladys, por toda essa função que ela tem feito com meu pai. Meu pai já é uma pessoa mais velha, então assim, tá lá torcendo, tá lá acompanhando, por mais que não vê muito, mas tá lá curtindo, tá assistindo. Então assim, essa felicidade de ter os pais assistindo, os irmãos e todo mundo assistindo é uma felicidade muito grande. Não tem dinheiro que pague, ver o filho vencendo o jogo. É verdade. É um orgulho, deve ser um orgulho pra vocês dois, os pais de vocês dois. Então a com gente certeza. Agradece também, Fabrício, Miguel. Obrigado. Tá? Sem eles, impossível estar aqui. Sempre finalizando aqui a transmissão da Smash TV, Miguel Pérez e Fabrício Neis. Amanhã é semifinal com eles. Valeu, abraço! Nova quarentona no cartaz. Zuzu, a Concrete, né? Que tá fazendo 40 anos. Esse presentão aqui, quem ganha é você. Explica aí, querido. Serão 4 sorteios com 4 combos de prêmios e, claro, 4 sortudos ganharão. E para participar é muito fácil. A cada R$40 em compras, você ganha um cupom para concorrer aos prêmios que você escolher. A quarentona aqui está podendo. 40 anos da Concrete, 40 mil em prêmios para você. Você já ouviu falar da Val Esporte? É o site mais completo do Brasil.
Aqui você vai encontrar de tudo. Acesse o site, preencha o seu cadastro e venha jogar com a gente. Valsport, aposta com saque rápido. Autopeças São Paulo dispõe de mão de obra especializada em veículos da linha diesel e conta com um estoque amplo de peças para melhor lhe atender, seja qual for o modelo do seu caminhão. Trabalhamos com todas as marcas. Só aqui você encontra desde alongamento de chassi, desempeno, restauração de implementos rodoviários, pneumáticos, transmissão, alinhamento, balanceamento, serviços de solda e muito mais. Venha e confira. Autopeças São Paulo, o melhor preço com o melhor atendimento.